como eu não conhecia essa receita antes. Panqueca de legumes, fácil e deliciosa. Em uma tigela, vou adicionar 3 ovos e misturar bem. Depois, vou colocar uma colher de açúcar, uma colher de sal, uma colher de fermento em pó, 1,5 copo de leite morno, 1,5 copo de água morna e vou misturar bem. Agora vou adicionar 3 xícaras de farinha de trigo e vou misturar. Gostaria de saber de qual cidade ou país você está assistindo essa receita e agradecer a todos que acompanham nossos vídeos. Fico feliz que esteja gostando das receitas. Vou cobrir com plástico filme e deixar descansar por 30 minutos. Depois vou adicionar 1 pimentão vermelho, 1 pimentão verde, 1 xícara de cheiro verde, 1 cebola picada, 1 tomate picado, 1 batata ralada, 1 xícara de queijo mussarela ralado e vou misturar muito bem. Em seguida, vou adicionar um pouco de óleo em uma panela e espalhar bem. Vou colocar a nossa massa aqui dentro com uma concha. Depois de assar um lado, vou virar para assar o outro lado. E vou fazer isso em todo o resto da massa até acabar. Faça essa receita de panqueca em casa e depois volte aqui para me contar como ficou. Tenho certeza que vai ficar uma delícia e todos vão adorar. E nossa receita de panqueca de legumes está pronta. Olha só que delícia que ficou. Agora corte um pedaço e aproveite. Espero que tenham gostado dessa receita. Muito obrigada por assistir esse vídeo até aqui. Até o próximo vídeo. Tchau!